Hey! Bem-vindos ao HighGuard Creations. O próximo grupo de comandos que eu farei são comandos voltados para a retopologia, que são os comandos AuTopo e ReTopo via Decimation. E como sempre, para poder iniciar a customização, eu vou ter que abrir o rmb.cpp. Estando dentro do arquivo, eu vou ter que procurar as funções correspondentes aos dois comandos aqui, AuTopo e ReTopo via Decimation. Portanto, descendo aqui no script, logo aqui, como vocês podem ver, eu tenho a função AuTopo. E logo abaixo, eu tenho a função ReTopo. É claro que a função AuTopo corresponde ao comando AuTopo, assim como que a função ReTopo corresponde ao comando ReTopo via Decimation. De acordo com a lista que eu planejei, os dois comandos se encontram abaixo do comando IncreaseObject, tá bom? Ótimo. Sabendo dessa informação, eu venho aqui para selecionar desde o início da função AuTopo até o fechamento de chaves ReTopo. Selecionado todas as funções que eu preciso, eu vou apertar no teclado Ctrl X para poder recortar e, como vocês podem ver aqui em cima, está a função correspondente ao IncreaseObject. Logo abaixo eu tenho uma barra separadora e depois da barra separadora vai ser bem aqui. Eu vou apertar Ctrl V para poder colar os dois comandos de retopologia. Certo? Certo. O que está faltando aqui no momento é apenas uma nova barra separadora. Para isso, como vocês já sabem, basta selecionar a função menu separator, copiar com Ctrl C e logo, depois do fechamento de chaves da função ReTopo, eu vou apertar Ctrl V no teclado para poder colar. Ótimo! Agora que eu já tenho a barra separadora, eu vou mais uma vez provar para vocês que eu fiz corretamente as minhas mudanças aqui no script. Vou salvar o arquivo, fechá-lo, voltar para o 3D Code, apertar no botão OK para confirmar as minhas modificações. E quando eu aperto com o botão direito do mouse em cima do rinoceronte, como vocês podem ver, abaixo do comando IncreaseObject, eu tenho os meus dois comandos de retopologia, AuTopo e ReTopo via Decimation, exatamente igual à lista que eu planejei aqui no meu menu. Tá certo? Certo. Agora eu farei este grupo de comandos, que possuem os comandos Edit Shader Settings e o Bake Color from Visible Volumes. Como sempre, para poder customizar o meu menu, eu vou abrir o arquivo rmb.cpp e, estando dentro do script, eu vou procurar as duas funções correspondentes aos dois comandos aqui na lista. E logo aqui embaixo, no final do script, eu vou encontrar a função Edit Shader Settings, que corresponde ao comando Edit Shader Settings. Beleza. E como vocês podem perceber, este comando se encontra abaixo do comando ReTopo via Decimation. E logo aqui, o mesmo acontece porque a função Edit Shader Settings está no local correto, abaixo da função ReTopo. Certo? Certo. Então, só me resta agora o próximo comando, que é o Bake Color from Visible Volumes. E logo aqui no lado, justamente eu tenho a função Bake Color from All Volumes, que obviamente corresponde ao comando aqui da lista. Tá bom? Ótimo. O que eu farei agora, como vocês podem perceber, é colocar o comando Bake Color from Visible Volumes embaixo do comando Edit Shader Settings. Para isso, eu vou selecionar toda a função. Selecionada, eu vou apertar Ctrl X no teclado para recortá-la e logo depois
do fechamento de chaves do bloco de comandos da função Edit Shader Settings, eu vou apertar Ctrl V para poder colar a função Bake Colors from All Volumes. Agora, os últimos passos que eu farei aqui é organizar um pouquinho melhor o script, limpando os espaços que estão vazios ao redor, tá bom? Prontinho. E como sempre, para poder provar para vocês que eu fiz tudo corretamente, eu vou salvar o script, vou fechá-lo, voltar no 3D Coat, aceitar as minhas modificações e quando eu apertar com o botão direito do mouse, bem aqui, como vocês podem ver, estão os comandos Edit Shader Settings e Bake Colors from Visible exatamente do mesmo jeito que eu planejei aqui na minha lista, certo? Certo. Os próximos dois grupos que eu farei são comandos relacionados à troca de parentesco na Sculpt Tree e comandos relacionados às operações booleanas, tá bom? E quando vocês olham aqui no menu atual do 3D Coat, a diferença entre o que existe aqui no menu do 3D Coat e o menu que eu planejei é apenas o reposicionamento da ordem de alguns comandos aqui dentro, tá bom? Então, eu vou voltar no script rmb.cpp para poder iniciar o meu processo de customização. E no final do script, eu vou encontrar todas as funções que são relacionadas a todos estes comandos, tá bom? Ótimo. O que eu tenho que fazer agora é selecionar desde a primeira função Merge Visible até a última função aqui, que seria o Change Parent. Selecionadas todas as funções, eu vou apertar Ctrl X no teclado para recortar e, bem aqui, eu vou apertar Ctrl V para colar para ter todas as funções reposicionadas entre as duas barras separadoras, ok? O meu próximo passo será reposicionar alguns comandos aqui dentro, tá certo? Certo. Para isso, a primeira coisa que eu farei é justamente olhar aqui na minha lista e eu já sei que o comando Change Parent se encontra no topo de todos os outros comandos, tá bom? Então, a função relacionada ao comando Change Parent é justamente a função Change Parent aqui do lado. Vou selecioná-la e apertar Ctrl X no teclado para recortá-la. E no topo, em cima da função Merge Visible, eu vou apertar Ctrl V para colar. E dessa forma eu tenho a função Change Parent justamente na posição que eu preciso. O que está faltando agora aqui é uma nova barra separadora. Para isso é muito fácil, eu vou selecionar toda a função Menu Separator, apertar Ctrl C no teclado para copiá-la e logo abaixo da função Change Parent, eu vou pressionar Ctrl V no teclado para colar a nova barra separadora. Ótimo! De acordo com a lista que eu planejei aqui ao lado, os próximos comandos são Merge Visible e Merge Subtree. Mas, como vocês podem perceber, estes comandos já se encontram na posição correta aqui no script, com a função Merge Visible acima da função Merge Subtree. Ótimo! Para os próximos comandos, se a gente comparar o menu atual do 3D Coat com o menu que eu planejei, então eu vou fazer apenas a troca de posições entre os comandos, tá bom? Dessa forma, eu terei que reposicionar o comando Merge with Move To para ficar acima do comando Copy and Merge With. Em seguida, eu farei o mesmo entre os comandos Subtract From e Copy and Subtract From. E por último, eu terei que reposicionar o comando Split With para cima do comando
intersect with, ok? Então, eu vou voltar ao script e vou selecionar toda a função moveTo, apertar Ctrl X no teclado para recortá-la e acima da função mergeTo, bem aqui, eu vou apertar Ctrl V no teclado para colar a função moveTo. Agora eu vou selecionar toda a função subtractFrom, mais uma vez apertar Ctrl X no teclado para recortá-la e acima da função copy subtractFrom, bem aqui, eu vou apertar Ctrl V no teclado para colar a função subtractFrom. Agora está faltando apenas o comando splitWith, ok? Eu vou selecionar toda a função splitWith, apertar Ctrl X no teclado para recortá-la e, bem aqui, acima da função intersectWith, eu vou apertar Ctrl V no teclado para colar a função splitWith. O meu próximo passo será apagar as linhas vazias para deixar o script um pouco mais limpo. Ótimo. Como sempre, eu vou provar para vocês que tudo está funcionando corretamente aqui no script. Eu vou salvar o script, fechá-lo, voltar para o 3D Coat e confirmar as minhas modificações apertando no botão OK. Agora eu vou apertar com o botão direito do mouse em cima do rinoceronte e, como vocês podem ver, bem aqui, estão todos os comandos posicionados corretamente da mesma forma que eu planejei aqui no meu menu. Certo? Certo. Finalmente chegou o momento de finalizar a customização completa do menu do botão direito do mouse. Neste último grupo de comandos, eu terei que fazer apenas 3 coisas. Primeiro, eu terei que reposicionar o comando Soft Boolean Settings para cima do comando Merge Visible No Booleans. Em seguida, eu terei que adicionar uma nova barra separadora abaixo do comando Soft Boolean Settings. E por último, eu terei que reposicionar o comando Merge Move No Booleans para cima do comando Copy and Merge No Booleans. Tá bom? Ótimo. Eu vou voltar ao script rmb.cpp e no final do script eu encontrarei dentro da estrutura condicional if surface a função soft booleans for volumes, que equivale justamente ao comando soft boolean settings do menu, ok? Eu vou selecionar toda a função soft booleans for volumes, vou apertar Ctrl X no teclado para recortá-la e em cima da função plain merge visible, bem aqui, eu vou apertar Ctrl V no teclado para colar a função. Ótimo. Agora eu vou adicionar uma nova barra separadora. Para isso, eu vou selecionar toda a função menu separator, vou apertar Ctrl X no teclado para recortá-la e abaixo da função soft booleans for volumes, eu vou apertar Ctrl V para colar a barra separadora. Ok. A última customização que eu vou fazer aqui no script é selecionar toda a função plain move to, que corresponde ao comando merge move no booleans. Vou recortá-la apertando Ctrl X no teclado e vou colar em cima da função plain merge to, que corresponde ao comando copy and merge no booleans. Apertar Ctrl V no teclado para poder colar a função. E agora eu tenho todos os meus comandos bem aqui nos lugares corretos.
A última coisa que eu farei aqui é apagar os espaços vazios. Tá ótimo. E como sempre, eu vou provar para vocês que eu fiz toda a customização completa do menu do botão direito do mouse de forma correta aqui dentro do script rmb.cpp, tá bom? Eu vou salvar o script, fechá-lo e vou apertar no botão OK para confirmar as minhas modificações. E agora eu vou apertar com o botão direito do mouse em cima do rinoceronte e vocês podem perceber que todos os comandos estão na posição correta e que eu concluí com sucesso a customização completa do menu do botão direito do mouse no nosso quarto personalizado, exatamente da forma que eu havia planejado aqui na lista, certo? Certo. Eu espero que vocês tenham aprendido alguma coisa nova e, como sempre, vejo todos vocês no próximo vídeo. Até lá!